aqui. Vamos fazer o seguinte. Vou pegar um carro aqui. A gente se espalha. Aconselho vocês pegar um carro e... ficar andando até o tempo acabar. Entendeu? Tem um carro aqui onde eu... um carro quebrou, não tem um carro aqui. Tô vendo um forte inimigo. Eu vou tentar morder esse forte aqui. Eu vou entrar nesse vante aqui, vou entrar nesse... nesse forte aqui, é. Melhor, se ir pro, do 1 pro 2 aí, a gente tem que... a gente vai ter que se movimentar. O caminhão já tá... o caminhão tá ruim. Se apareceu 12, a gente pega o carro e vaza.
Às vezes o cara nem tá vindo atrás da gente, só chamou a missão pra chamar. Ah, vocês querem ir no bunker? Vocês vão querer ir no bunker? Pra se conhecer? Então vamos. Então vamos. Vamos, caminhão agora. Dá um boot, bora. Bora, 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 bora. Bora, tem que ser rápido. Vai, sobe, sobe. Tem que subir na garupa. Isso, sobe. Ah, a gente vai até onde der, então. O resto a gente vai andando. Não tá muito longe, não. Vamos pegar o jet ski aqui, ó. Só subir aí, ó. Cadê o outro? Eles, vambora. Não, vambora, vem comigo. Vem comigo. Vem comigo. Vem me seguindo, rápido. Tá. Aqui, ó. Vem aqui onde eu tô. Desce aqui, ó. Esse é um dos bunkers, tá? Vai ser redirecionado para outro mapa. Pra cá. É. Porra, cadê o bagulho que eu já esqueci para onde que entra? Ai, ai. Acho que é pra cá. Não, pra cá. Vamos ver aqui. Aqui, ó, vem. Aqui, ó, cadê vocês? Vem me seguindo, vem perto de mim, mano. Aqui, ó. Pode ficar pra trás, não. Repara as armas de vocês. E a mão tá tudo suja, não tá? Por causa da... Por causa da tempestade de areia. Aí segura pra cima aí quando eu apertar. Atenção que tem muito... Estão me ouvindo aí? Tem muito bot forte, entendeu? Então tem que procurar mirar na cabeça deles, valeu?
E não sai correndo, vai indo devagar, sempre os três juntos. Beleza? É uma experiência nova aí no jogo. Então vamos procurar ficar juntos e fazendo devagarzinho, entendeu? Aqui é basicamente você é basicamente aqui a gente não encontra com player, a gente só vai encontrar com boot, entendeu? Então vamos com calma, que tem área tóxica também. Aí dá uma luteada aqui dentro. Aí ó, um reanime aí, ó. Devagarzinho. Aí aqui, o que a gente tem que. Se vocês acharem cabo de bateria e bateria, pode pegar e guardar porque a gente vai precisar. Vai devagar. Vai devagar, vai devagar, tá? Devagar que tem boot, e quando os boot vem puxando. Ó. Devagarzinho. Bota colete. Vamos voltar aqui um pouquinho. Volta vocês aí, volta, volta. Volta que tem outra porta pro lado de cá. Ó, tem mais boot aqui, ó. Viu? Tem várias entradas e várias saídas, entendeu? Aproveita pra lootear aí, ó. Ó, aqui ó, importante ó. Óculos de visão noturna. Equipa uma na mochila, bota na mochila. Aí, eu marquei aqui, ó. Aqui ó. Deixa eu ver o que meu pai quer aqui, só um minutinho, gente. Basicamente, pai, vai pagando de acordo com o que o senhor pode, entendeu? Paga o GRT, eu já expliquei pro senhor, o senhor não lembra. A validade do teu documento é a validade do teu Inmetro, entendeu? Ele só vai virar 2023 quando você, depois que você fizer o Inmetro, tá? Independente de você ter pago ou não, entendeu? Mas paga o GRT só depois da vistoria do. Vai juntando a vistoria do gás, pô. Aí você paga, aí ele vira de um dia pro outro, ele vira de 2022 para 2023 o documento no digital. Entendeu? Aí voltei, gente. Tá respondendo aqui. É boot, mano.
Ó, presta atenção também, ó. Tem 25 minutos pra poder lootear aí, matar boot. Isso é bom pra poder vocês ganharem experiência no jogo. Uma mochila grande aí, ó. Ó, tem reforço inimigo chegando. Ó, tem que achar. Isso, pra por aqui, ó. Então, traz aí. Chave inglesa. Pra gente poder passar para outro, pro outro lado. Chave de fenda. Então, tá faltando a bateria. A gente precisa de uma bateria também. Tem que achar aí. Cadê? Aí. Levar. Valeu. Vamos dar uma luteada aí pra poder achar. Mas é. Tá vendo as marcações de extração?
Isso, então. A gente tem que procurar a bateria pra gente poder. Pra cá que ele tá. Ó, tem um óculos de visão noturna ali. Não. Atenção aí. Achei bateria. Achei. Agora tem que lembrar aonde é a parada. Vocês lembram mais ou menos? Pra cá? A gente tem que achar a porta. Nós temos que achar a porta. A porta do bunker. É igual a porta do bunker. Aqui nós viemos aqui já, né? Aqui já foi. Aqui ó, setinha aqui ó, tem uma setinha aqui ó. O caralho, é pra lá. Aqui. Tem que me ajudar. Me ajudar onde. É que eu não lembro não, mano. Ah, fodeu. É uma porta igual a porta de bunker. Preciso de médico.
Cá não é. Ah, tem que rodar pra... Aqui é onde a gente tá, a mochila, né? Tá. Acho que é pra cá, vamos ver. Vamos pra cá, né? Ah, tô pé. Ah, vou soltar a munição aqui, vem aqui comigo. Eu acho que é pra cá, ó. Aqui, ó, tem uma escada aqui, ó. Vem comigo, gente. Bora aqui, ó. Acho que é aqui, ó. Aqui, ó. Já é. Essa área foi saqueada. Aqui, ó. Ó. Aqui, ó. Beleza? Aqui, ó, vou botar aqui a bateria. Cadê o cabo? Bota o cabo lá agora. Aqui, ó, vem aqui. Bota o cabo aqui, ó. Tô indo. É só segurar o X, cara. Calma aí. Pronto, ó lá. Agora a gente vai abrir aqui, ó, ó. Abrir a porta do banco. Agora vocês abrem a mochila de vocês, vai na visão noturna e alterna ela. É, alternar, aperta o X aí pra alternar. Agora vamos em direção à extração. Ó, tem player aí. Bota aí na frente. É play, pô. É play. Fala, mano. Ô, mano. Salve, mano. Calma aí. Para de atirar. Dá pra juntar? Eu não sei se dá pra juntar. Vou chamar. Ah, só tá... Eu acho que não dá, não, mano. Acho que não dá... Não, acho que não dá pra juntar, não, mano. Calma aí, mano. Bicho, eu acho que não dá pra não tá aparecendo um comando pra juntar, mano. Não atira não. Não, a gente só quer extrair, só de boa, beleza? É só... Eu não sei se vocês já acabaram com os boot daqui já? Já acabaram com os boot? Não... Ah, o objetivo basicamente deve ter algumas missões. Deve ter outras missões novas aí, deve... Aparecer pra vir aqui, entendeu? Eu creio eu que seja isso. Ah, tem... Meu irmão, tem quantos play aí, mano? Vocês? Caralho. Ah, a gente quer só extrair. Toma cuidado pra não atirar no coleguinha. Então... Ah, é boot. Ali é boot, né? Ali é boot. Ah, não entra na frente, não. Ai, caralho. Quase que eu porro vocês aqui agora. É boot. Ah, vamos lá pra extração. Eu vou lá puxar pra extrair, mano. Que eu... Já tá na minha hora já.
Tem a extração, é só vocês seguir direto a extração. Tem uma área aí do outro lado, não sei se vocês conhecem, que é uma área tóxica. Tomem cuidado aí que pra entrar aí é foda, beleza? Eu vou puxar a extração aqui, ó. Vem comigo aqui, mano. A extração é só vir na portinha e chamar o elevador. Chamei aqui, ó. Ó, chamei aqui, ó. Agora é só esperar ele vir e a gente mete o pé. Oi? Não, aqui já. A extração aqui já é extração pra extrair do jogo mesmo. Pra extrair da partida. Não, tem pro outro lado lá, uma, tipo uma área tóxica. Uma área. Tá ligado? Vocês chamaram a extração, vocês? Não sei se vai dar bom pra vocês aqui, eu acho. Vai, eu não sei. Agora eu não sei, mano. Não sei como é que eu. Cuidado. Cuidado pra vocês caírem. Você volta, mano. Vai pra extração. Ô louco, mano. Agora já era. Quem vai extrair aqui? Aí já foi, valeu. Aí, extração bem sucedida aí. Valeu, vou sair aqui, mano. Valeu, boa noite pra vocês aí. Valeu. Valeu.